Oi, gente, mais uma vez o MBL causa confusão com a sua tática de provocação da extrema-direita, no pior estilo bolsonarista. Nós estávamos hoje fazendo uma caminhada na Avenida Paulista com a militância, com gente acompanhando a gente para virar voto, conversar com as pessoas, e cruzamos com um grupo do MBL. Eles vieram fazer provocações, mandaram um rapaz, militante deles, menor de idade, botar o celular provocando na minha cara, gerou um empurra-empurra com a turma que estava acompanhando a gente, né? E não contentes, foram procurar uma base da polícia militar que estava lá, dizendo que eu tinha agredido o rapaz do MBL, né, e a turma deles. E pegaram quatro policiais, provavelmente bolsonaristas, que foram inacreditavelmente me abordar na Paulista, querendo me levar para a delegacia, né, de forma absolutamente legal, né, nosso. Isso também gerou um constrangimento, disse para eles que não iria, em hipótese nenhuma, obviamente, né? Tentaram me levar à força, puxar e tal. Nossa militância não deixou, jogaram spray de pimenta, causaram uma confusão. Ou seja, mais um episódio desse clima de intimidação na reta final dessa campanha. E uma demonstração do quanto preocupante é a infiltração bolsonarista dentro das polícias militares. Vamos dizer que nós não vamos nos intimidar, vamos seguir nessa reta final fazendo campanha na rua. Não é MBL, movimento do Mamãe Falei, que assediou a mulher em guerra na Ucrânia. Não é, não é essa turminha desmoralizada, nem o bolsonarismo com as suas táticas de ódio que vão nos impedir de estar na rua fazendo campanha. Isso mostra o quanto é importante a gente vencer no primeiro turno, não é, para acabar de uma vez por todas com esse clima que eles estão querendo criar nas eleições. Vamos que vamos, eles já estão espalhando fake news, mentira na rede, como é próprio deles, a gente conhece. Agradeço a turma que estava em volta, muita gente estava em volta, filmou, então as fake news não prosperam, a turma que deu apoio pra gente, advogados, advogado Augusto Botelho, advogado Ariel de Castro Alves, muita gente que chegou lá também para fortalecer.